Fala galera, beleza? O Wallace Martins aqui novamente, enchendo o saco de vocês com essas ideias malucas. Galera, para ser bem rápido hoje aqui, vamos continuar aquela série de ideias, né? Começamos com o primeiro groove com base em Baião de Corinho. Ontem foi pro ar Viradas Lineares de Corinho. Então vamos lá. Primeiro, se você não assistiu o vídeo ensinando o groove de corinho com base em baião e variação no hi-hat, vou deixar nos cards aqui aparecendo agora para você, certo? Dá uma clicada lá nesse vídeo e assiste porque tá bem legal, tá bem maneiro. 2. Se você ainda não assistiu o vídeo de viradas, uma virada linear também para corinho com base nesse baião, assiste esse vídeo aqui aparecendo agora que vai te ajudar também. Clicou? Assistiu? Beleza, agora com essa mesma base, depois com esse mesmo groove de corinho que você pegou aí com base em baião, eu vou estar ensinando para você uma passagem que deixa esse teu groove um pouco mais diferente, deixa o teu groove com um swing a mais, deixa a música com um detalhe a mais, certo? E que detalhe é esse? Nada mais, nada menos é você acrescentar umas batidas na caixa, uma combinação, na verdade, com toque duplo e simples. Então você vai fazer esquerda, esquerda, direita. A primeira parte é só isso. Só que no groove você faz isso bem rápido. Então, se você foi lá no vídeo, pegou o groove, nós iremos aplicar aqui bem devagar. Vamos lá. Beleza, essa é uma parte, é um detalhe. A segunda parte, na verdade, é uma continuação. Você pode fazer duplicada do seu groove de uma forma em que o que vai fazer a diferença nessa aplicação é a acentuação. Por exemplo, quando você estiver saindo aqui com a mão direita depois do terceiro toque, você faz um quarto toque com a mão esquerda voltando já para o groove. Vai ficar assim. No groove, a aplicação fica um pouquinho diferente, mas nada muito exagerado. O que vai mudar de um do outro, além de você ter um toque a mais? No primeiro que eu passei, você tem a acentuação na última nota. Já no segundo, com quatro notas, você tem a acentuação também na última nota. Essa é a única diferença, certo? Agora vamos lá aplicar isso no andamento mais rápido e alternando entre aquela sequência com três e a sequência com quatro notas. Thank you.
isso, galera. Bem simples, bem tranquilo. Espero que vocês tenham curtido. Não se esqueça de se inscrever no canal. Gostou desse vídeo? Curte aí, deixa aquele like. Já me ajuda bastante. E não se esqueça de compartilhar, comentar, dizer o que você está achando. Beleza? Novamente, lembrando, sorteio do nosso pedal. Esse pedal Nagana aqui, eu vou sortear para você que está me assistindo. Quer participar? Apenas R$ 20,00, um número. Serão disponibilizados apenas 30 números para participar desse sorteio. O sorteio vai ser feito numa live, ao vivo, lógico, no canal Bateria na Marra, assim que se encerrar a venda dos 30 números. Restam poucos números, tá? Então, se você quer participar, me chama no WhatsApp, link já está na descrição. Se você também quiser fazer qualquer um dos meus cursos, dois meus cursos, tem o curso de viradas lineares, gospel shops. Galera, quer aprender viradas tops, quer criar viradas? Esse curso vai te ajudar. E também tem o curso de frases, curso um pouco mais avançado, mas também que está muito show de bola. Os dois vídeos vão estar aparecendo aqui para vocês. Clica em um deles que eu explico mais ou menos como é que funciona. E se você se interessar, me chama no WhatsApp também. Link na descrição. Valeu, galera. Tamo junto. Forte abraço. Fui!